Olá pessoal, estou aqui com essa caixa da Oniel, dizendo ao cliente que ela está fazendo um barulho, né? Mas nós vai ver o que tá rolando com ela aqui. Ela é a OCM 550, tá? Ela vem com a plaquinha já via Bluetooth, pode ver que tem um símbolo bem aqui, ó. Via Bluetooth aqui, ó. Aqui embaixo. Não é na plaquinha. Então pessoal, vou plugar ela aqui. Ela tá dando um sinal que tá ligando, né? Mas, porém, ela tá fazendo um barulho muito horrível aí, ó. Ela acende, ela liga até a plaquinha. Então, vou abrir ela aqui e vamos ver o que é que tá acontecendo. Minha voz tá assim um pouco diferente, a garganta não tá muito boa. Mas vamos lá pro vídeo. Bom, pessoal, aqui tá aberto, né? Como esse barulho tá muito relacionado à saída, né? A parte da saída. Até mesmo desde uma solda fria, então algum componente desse alterado, capacitor, então os próprios TDA mesmo, né? Eu vou desparafusar essa placa e vou ver por baixo, ver logo se... Ok, pessoal, eu troquei os dois TDA, tá bom? Eu testei aqui na corrente, na escala DC, para ver se estava dando DC na saída, que é o positivo que vai para o alto-falante, né? Para o alto-falante, aí aqui é o negativo, tá? Então você coloca a ponta de prova aí, no motivo vermelho aqui, a ponta de prova preta aqui, e é o seguinte, tem que dar uma tensão mínima em AC, em milivolts, né? E aqui estava dando mais de 3 volts DC, tá? Aí indicando que a saída aqui estava queimada. Troquei os dois TDA, tá funcionando. Tá até ligado aqui, ó. Tá fazendo nenhum barulho. Mas enfim, esse botão aqui ele tá ruim, ó. Vou fechar ele todinho. Ele estando todo fechado, se eu bater aqui, não é para sair nada. Então se eu colocar uma música aqui, ela vai estourar aqui, vai ser alto. Perigoso por causa mais danos. Então eu vou trocar esse potenciômetro também, para poder prestar. Bom pessoal, como eu tinha falado aí, que ia trocar o potenciômetro, ele tá fechado, agora eu posso tocar, eu tava tocando antes, tava fazendo barulho. Então eu vou dar um play aqui, ó. Tá tocando já, a música não tá saindo. Agora o volume tá ok. Então pessoal, tá funcionando 100%, ok? É só entregar pro cliente agora.